Bom, olá pessoal, bem-vindo, sou Dan Roberts, e hoje vamos dar uma olhadinha como está o nosso Baro, tá? Vamos ver o que temos de interessante. Lembrando que o Baro está aqui em Mercúrio, tá? No relay aqui Larunda. Vamos dar uma olhadinha lá e vamos ver o que o nosso Mr. Baro trouxe pra gente de interessante, né? E espero que dessa vez ele venha com uma coisa bacaninha, né? Porque ultimamente tá vindo com uma preguiça danada, tá? Ai, ai, Baro, Baro, sabe o que temos pra nós, Mr. Baro? Gente, aproveitando aí, né, que se estiver assistindo nosso vídeo aqui, deixa um likezinho aqui, não custa nada, só apertar o botãozinho ali de like, né, pra dar uma força pra gente, né? Enquanto a gente vai dar uma olhadinha, ver o que temos interessante no nosso Baro. Vou apertar o ESC aqui. Né, todo mundo já está correndo atrás do Baro, vamos ver que ele trouxe as bugigangas dele, quais são as coisas boas, as coisas ruins, rapaz, tá todo mundo indo lá, Mr. Baro. Já está disponível? Corre, cambada, vamos lá. Chegou? Chegou, já chegou. Acabou de chegar, rapaz. Com licença aí. Opa, aí, Tenno. Vamos lá. Opa! Interessante. Olha, gente, essa arma aqui. Essa arma. Ela, se eu não me engano, ela vem só no evento, tá? Então não deixa passar, tá? Então aproveita que é uma melezinha. É legal, tá? Não é ruim, não, porque, ó, 22 de chance crítica e 22 de status. Um ótimo. É uma, tipo, uma melezinha forte, viu? Bom, temos aqui um Prime, tá? É de arma corpo a corpo, infestado, muito bom. Tá, aproveita aqui, ó. Também, ó. Lives na Twitch, Twitch e Trovo eu faço todo dia a partir das 8 horas, tá? Tem que pegar, né? Infelizmente, você não pode deixar passar, né? Não tem jeito. Esse aqui, gente, eu tenho 8, sabia? Só se você não tiver, mas assim, eu já peguei. Não lembro onde peguei esse mod, mas não é difícil, não, tá? Aqui, opa, escopeta. Ó, esse aqui cai com uma luva, sabe aonde? Na sua fantasma. Fantasminha, rapaz. Fantasma Prime também, tá? Então precisa, tá bom, tá? Esse aqui de escopeta. Rapaz, ele veio pensando na fantasma, né? Olha, outro ele tá. Glacial, então aqui, ó. Tá vendo? Elétrico e também o glacial, tá? Os dois, ótimo, tá? Esse aqui não pega, gente. Olha, eu tenho 41 desse mod aqui, ó. Então esse aqui. Ih. Não precisa pegar esse aqui, não. Esse eu tenho minha dúvida, porque eu só tenho 8, tá vendo, ó? Isso aqui eu tenho minha dúvida, tá? Mas só que assim, se você for montar uma fantasma Prime, você não precisa. Ou fantasma normal, tá vendo? Tem duas, tá? Vamos lá. Aqui temos o quê? A Gorgon. Tá, isso aqui é uma maestria, tá? Uma arminha. Vai precisar pegar ela, tá? Rapaz, essa arma é umas armas que eu tenho dúvida da utilidade delas, viu? Gorgon, Gorgon, meu Deus do céu. Eu tenho uma chance crítica alta, mas, né? Maestria. Gracata Prisma, rapaz. Gracatinha, rapaz. Eu gosto dessa arma, acredita? Gracatinha, rapaz, faz estrago. É, a lançadora de prego. É, maestria precisa. Presença do que. Aqui são uma postura, né? Então, quem quiser pegar. Essas, eu acho essas skins que vem no Baron feia. Mas aí é gosto, né, meu amigo? O que pode ser feio pra você, pra mim é lindo pra você, né? Vai saber, né? Aqui é a skin da Redeemer. Uma arma legal que eu gosto de jogar. Bom. Muito boa essa arminha aqui. Temos uma Syndanna. Syndanna Domus. Mais ou menos. Senna, tá? Senninha. Putz, vida, eu gosto de Senna, rapaz. Ai, vou comprar só porque eu gosto de colecionar Senna. Né? Eu não tenho ainda, meu. Puta, bem ali no finalzinho. Vou comprar isso aqui, mas não faça isso, tá, gente? Vou comprar só porque eu não tinha isso aqui. Diadema? Ai, oxi, Diadema, rapaz. Tem uma cidade aqui perto, onde o Alexandre mora. Diadema. Olha, Lele Cachada agora morar em Diadema. Tá? Temos também aqui a Máscara de Sentinela. Ah, não. Passa, passa. Ah, isso aqui. Não dá nem pra ver. Ninguém olha, né? Fez a sua cabeça, ninguém olha isso aqui. Show, então vamos lá. Aqui outro conjunto são as asas, tá? As asas. Estampa. Rapaz, sabe essa estampa achar bonitinha, essa estampa, meu? Sabe onde você vai decorar isso aqui? Lá onde você fica. Onde você põe um. Os seus aposentos, entendeu? É lá embaixo. Os aposentos. Aqui tem o Tiberon, mas também uma skin. Pra aí, tá duas arminhas, né? Aqui temos também Pex, que é um cartãozinho aí pra você decorar sua nave. Beleza, temos aqui. Tem mais coisa aqui, ó. É, o Baro meio com pouca coisa, hein? Aí temos um ombro, né? Um kit de ombro. Eles vão melhorar a parte gráfica do jogo também, gente, em breve, hein? Né? Um peitoral. E tem aqui as pernas. Bom, gente. E o caminho da Fai? Tem uma feira bonita. Mas resumindo aqui, gente, né? Temos três mods primes. Tá? Bons mods primes, tá?
duas armas, né? E duas armas, é isso. O que vale a pena você pegar? Bom, pega os três, ó, três armas. Pega as três armas, beleza? Precisa pegar essas três armas. Pegar esses dois mods, os três mods primes. Esse aqui vai a seu critério, tá? Mas infelizmente eu tenho que pegar essas três armas aqui. Não deixa passar essa aqui não, tá, gente? E os três primes. E aqui embaixo. Embaixo não tem nada assim que vou falar. Ah, que vale a pena, tá, gente? Então, esse. Eu, rapaz, veio com poucos itens, o bar não veio? Veio mais pobre, mas veio com mais coisa interessante. Falou? Deixa o like no vídeo e se inscreva no canal. E até mais. Valeu. É, bora. Veio. Nota, eu dou nota 6 pra ele, vai. Pelos mods que veio pra montar uma fantasminha Prime, uma fantasminha normal, tá? Esses mods são muito bons pra ela. Show? E as três armas. Falou? Até mais. Deixa o like no vídeo. Tchau. Baro, baro. Traz coisa melhor pra gente depois, hein? Tá devendo aí.